As galinhas a gente arrumou, agora só faltava o galinheiro. Mas como eu tenho 2 ajudantes de primeira, compramos o galinheiro. Vieram 2 caixas com todo o material, eram muitas peças, mas esses 2 eles são cobra criada e rapidinho eles terminaram. E essas jacas aí, gente, tava tão madura que a de baixo estragou antes de eu chegar nela. Finalizaram toda a parte da estrutura, agora elas já têm onde dormir e eu espero que elas não fiquem tão contentes ao ponto de esquecerem de botar, que isso é muito importante. E agora para finalizar, só vamos jogar uma serragem e vai ficar tudo maravilhoso. Estamos muito felizes com essa nova casinha das galinhas. E aí, será que elas gostaram?